Boa noite, pessoal. A nossa receita de hoje é de biscoito, biscoito de máquina, como se chama. Essa receita vai 3 ovos, meia xícara de banha, meia xícara de leite morno e 1 xícara e meia de açúcar, 1 colher de salamunico e farinha até dar o ponto. Pronto aí, pronta a nossa massa, ela fica firmezinha. E agora a gente vai fazer na máquina os biscoitos. Então é isso aqui, passamos para a máquina para fazer o nosso biscoito, que já sai prontinho. Vamos fazer mais um aqui. A gente já vai colocando na forma untada com óleo e depois vai o forno para assar. Então, tá aqui, já temos uma forma pronta. Já podemos colocar no forno a 180 graus, a mais ou menos uns 30, 35 minutos, enquanto vamos fazendo o próximo. Prontinho, nossos biscoitos. Então, agora é só esperar assar. Já tem mais uma forma pronta. Já botei numa grande aqui amontoado. Depois eu passo para outra, que já tem uma no forno. Quase pronta. É rapidinho que assa, é rapidinho de fazer e é um biscoito muito bom. Em seguida eu mostro já eles pronto como ficaram. Então, tá aí nossos biscoitos pronto. Tem uma última forma no forno, ele rende bastante e ficou muito bom nosso biscoito. É isso aí, prontinho. Essa foi a receita de hoje, biscoito da máquina. Muito bom, muito gostoso e fácil de fazer. É isso aí, quem gostou da nossa receita, siga nós aí.